Sai de baixo! Uma família fora do sério, aprontando uma atrás da outra. Eu não consigo engravidar. Tô com medo que Caquinho ache que eu sou estéril. Duvide da minha alta fidelidade e me troque por um microcíster. Neste domingo, depois do Fantástico, Sai de baixo! Globo, um caso de amor com o Brasil.